pessoa. Não precisa dia e nem hora pra chegar na portaria do meu coração. Já tem seu nome, pode entrar. Você também tem, que eu sei, aquela pessoa, não adianta, nega não, que tem passe livre, carta branca na sua vida, pra ir e voltar quando quiser. Nunca vai deixar de ser o que é.